8h25, a gente está voltando aí e segue com o programa da comunidade. Agora há pouco, eu estava falando com quem está acompanhando a transmissão aí pelo Facebook do programa da comunidade, na página Amazonas em Tempo. Mande o seu comentário também. Caso você precise sair de casa e para onde você vai, não tem TV, o programa da comunidade vai acompanhar você. É só clicar na página e aí você vai assistir a transmissão da edição do programa da comunidade. Lembrando, você pode participar também, você pode comentar, pode sugerir matérias, reportagens, pode falar realmente o que está acontecendo na tua comunidade, o problema ali, né, que dura muito tempo. A gente pode também mostrar o que está acontecendo. Vocês viram aí, a primeira matéria de hoje foi aquele poste que está prestes a cair no Santa Teovina, um risco, né? E aí você pode mandar a sua informação, a sua denúncia pra gente, que a gente vai anotar aqui e mandar uma equipe até o local. Agora a gente dá uma pausa e o Ricardinho já coloca a sirene de polícia, porque agora que são 11h26, iniciando aí esse programa, a gente vai trazer uma informação de uma mulher que foi encontrada nua em uma área de mata ali na Universidade Federal do Amazonas. A polícia disse que ela pode ter sido estuprada, né, e espancada, né, antes de morrer. Ela realmente estava sem roupa, com sinais de violência, em uma área de mata aqui na zona sul da capital, na zona sul de Manaus. E a nossa equipe foi até lá, acompanhou tudo o que aconteceu. Lembrando que esse caso já é o segundo, né? É o segundo corpo encontrado na mesma área, nessa área de mato aí, na Universidade Federal do Amazonas, em menos de um mês. O Juscelio Paiva foi lá e acompanhou. Vem aqui comigo. O corpo foi encontrado na manhã deste domingo por moradores que passavam pela Avenida General Rodrigo Otávio, no Japim. Primeiro passou uma mãe da moça, né? Aí a moça foi passando atrás. Quando ela passou, ela avistou o corpo, pensou que fosse um manequim. Assim que ela voltou de novo para ver se era um manequim mesmo, ela viu um rosto todo ensanguentado. Aí já se desesperou, foi chamar ajuda, foi gritando. Aí assim veio amontoando a população em cima, entendeu? Segundo a polícia, Inara Façanha Amorim, de 26 anos, estava seminua e com marcas de violência pelo corpo. Para a perícia, a jovem pode ter sido estuprada e depois morta espancada. Aí viemos até o local, foi averiguado o óbito aí. O SAMU já fez a parte dele e agora a perícia técnica está aí fazendo a espiritagem. Segundo os familiares, Inara foi vista pela última vez em um bar na noite de sábado. A gente soube que ela estava lá em cima, né, lá no polivalente bebendo, com uns caras que também ninguém nunca viu, dois caras que a gente falaram que nunca viram, com uma mulher loira. E aí depois ela encontraram ela lá no bar videokê. Também com essa mulher loira e esse cara que ninguém conhece. Parentes disseram à polícia que ela havia recebido ameaças de morte. Soube aqui, né, que tinha três caras arrodeando a casa dela, que estavam meio, assim, estranhos, e meio que estranhos, assim, atrás dela. E também, uma vez ela saiu e ela se meteu em uma briga e um cara bateu nela, eles foram meio que pra porrada. E é o que a gente sabe no momento. O corpo foi levado para o Instituto Médico Legal. E os peritos disseram que, pelas condições do corpo, o crime aconteceu na madrugada deste domingo. Este foi o segundo corpo encontrado em menos de duas semanas aqui nas matas da Universidade Federal do Amazonas. No último dia 17, o corpo de um homem que tinha sido sequestrado foi encontrado amarrado e com três perfurações de bala na cabeça. A vítima foi o pedreiro Arlisson Pinheiro. O corpo dele foi encontrado pelos próprios vigilantes que faziam patrulhamento no terreno da UFAM. Esse já é o segundo caso, realmente, então, quer dizer, a área ali está virando um ponto de desova mesmo para esses crimes, né? Nós mostramos há algumas semanas, alguns meses, os estudantes ali, os professores fazendo uma manifestação, teve uma época dessa aí, que eles estavam realmente pedindo, né, por mais segurança nessas proximidades aí da Universidade Federal do Amazonas. Não há policiamento na época da denúncia, os estudantes falam que ali realmente a onda de assalto é muito grande ali naquela área, realmente é tudo muito isolado, né? O campus UFAM é deserto, quem passa por ali sabe o que eu estou falando, e aí prova disso é esses dois corpos encontrados em menos de um mês, e aí a gente pede que a polícia, né, realmente faça esse trabalho de patrulhamento, passe ali pelo local e dê essa sensação de segurança para quem precisa ficar ali na parada de ônibus em frente à Universidade Federal do Amazonas para
chegar para ir para a escola e também para ficar aguardando ali na parada de ônibus, o ônibus para chegar até a sua casa. Não é fácil realmente você conviver com essa insegurança, ainda mais a gente vendo uma notícia dessa, de que dois corpos foram encontrados ali na mesma área, ali na área de Matagal da Universidade Federal do Amazonas. Então tem que intensificar o policiamento, quem passa por ali todos os dias, com certeza deve pedir isso também, afinal de contas, prova maior nós já temos aí, né? Dois corpos encontrados em menos de um mês, sinal de que não há policiamento. Então a gente pede realmente que isso passe a acontecer e aumente aí a sensação de segurança para quem passa pelo local. Agora, a gente tem uma outra informação de que mais uma mulher foi morta aí nesse fim de semana, no sábado. Ela foi encontrada dentro de um carro. A informação é que realmente o crime tenha sido um crime passional. A suspeita é de que o marido dela tenha cometido esse crime. Ele ainda não foi encontrado, ele segue foragido. A gente vai trazer as informações aqui na tela da comunidade de mais esse crime. Vem aqui comigo. Jesse James Silva, de 42 anos, é suspeito de matar a ex-mulher Vanderlice Aragão, de 25 anos, com várias facadas pelo corpo dentro do carro da família. Segundo uma amiga da vítima, Jesse não aceitava o fim do casamento e já tinha ameaçado Vanderlice no mês passado. Ele não mudava, ele não queria mudar, entendeu? Ele mente muito, ele nunca quis saber de estudar, sempre depender do pai. Ela estava bem separada, ela não queria mais, ela queria viver a vida dela, ela queria trabalhar, ele nunca deixou. Nem a polícia, nem familiares quiseram falar sobre o assunto. O casal tem uma filha de 6 anos. O suspeito fugiu depois do crime. A delegacia especializada em homicídios e sequestros investiga o caso. Investiga então aí, a polícia está investigando mais esse caso que realmente chocou ali a população do São Raimundo e principalmente os familiares dessa moça jovem que infelizmente morreu dessa forma brutal e dessa forma violenta, né? Agora, as informações que nós temos, a nossa produção recebeu, é que realmente esse caso aí, o que que aconteceu? A mulher, né, tinha uma desconfiança, né? E quem disse isso para nós, para nossa produção, foram os familiares. A nossa equipe teve lá no local no sábado. E aí os familiares disseram para a polícia que a suspeita da mulher, dessa mulher que foi morta aí a facadas, é de que o marido dela estaria traindo ela, se envolvendo com um outro rapaz. E aí, por esse motivo, ela achou melhor, né, se separar, né, interromper o relacionamento. Ela não aceitou esse envolvimento. Ela tinha desconfiança de que ele estava se envolvendo com outro homem, né? E nessa história toda aí, ela entregou um computador para a amiga dela, dizendo que nesse computador tem provas do crime, né? Fotos, conversas pornográficas do marido com um outro homem, né? Uma pessoa, um rapaz. E aí ela disse que realmente, ela disse para a amiga dela, né, que se algo acontecesse com ela, porque ela já estava esperando, porque ele era agressivo, né? Isso segundo, né, o relato da amiga dela que vocês viram na reportagem. Ela disse à polícia, né, que essa jovem que foi morta aí disse que se algo acontecesse com ela, era para a amiga entregar o computador dela, né, à polícia, porque lá estariam as provas do que pode ter acontecido com ela, com conversas, né, entre ela e o marido, com fotos. E esse caso de violência, esse registro de agressão entre o casal, já vinha acontecendo há algum tempo. Ela tem uma filha de 6 anos, a gente tem uma informação, isso segundo os familiares, tá, gente? A gente tem as informações que essa moça aí já tinha sido, né, violentada pelo marido. O marido tentou enforcar ela e quem realmente impediu desse crime ter acontecido antes foi a filha de 6 anos. Ele tentou enforcar a moça, né, e a filha de 6 anos de idade impediu aí que o crime tivesse sido acontecido muito tempo antes. E aí, lembrando, a polícia ainda não encontrou o suspeito, ele segue foragido. Se realmente você está assistindo, se realmente você é suspeito ou você não é suspeito, apareça, essa daí é a foto do marido dela. Nós temos o nome, diretor, dele? Então ele é suspeito de ter cometido esse crime justamente por não aceitar, né, o fim do relacionamento. O nome dele é Jessé James, né? Ele é o principal suspeito, tem 42 anos de idade, de ter cometido esse crime aí por não aceitar o fim do relacionamento. Então a gente pede que ele compareça à delegacia, né, que está investigando esse caso, a DHS, a de homicídios e sequestros, e dê o parecer,
dê o relato dele do que realmente pode ter acontecido, porque até o momento só são hipóteses, né? A família fala uma coisa, a amiga fala outra e até agora a polícia ainda não encontrou, ainda não chegou a um desfecho dessa história aí do que realmente pode ter acontecido. A informação que a gente tem, segundo a perícia, foram 78 facadas, né? 79, o diretor tá me corrigindo aqui, 79 facadas, né? Que realmente levou a vida dessa jovem que não aceitava o relacionamento, né? A gente percebe pela gravidade da situação que realmente a pessoa que cometeu esse crime estava furioso, né? Tava com ódio, falando mais alto do que a razão humana. 79 facadas, gente. Agora você imagina, você com uma faca na mão, golpeando um objeto 79 vezes. A pessoa só pode estar possuída pelo ódio mesmo. E aí não é de hoje que a gente traz esses casos de casais que realmente, infelizmente, né, deixam o casamento, interrompem aí um relacionamento e acaba morta. A mulher sempre acaba morta. A gente trouxe aí na semana passada um caso, vocês lembram aí, de uma mulher na Praça 14 que também não aceitava o relacionamento, queria mesmo dar um basta naquela situação e aí foi para a festa, voltou de manhã em casa, quando chegou o marido matou a próxima, né? Então quer dizer, mais uma vez esses casos aí de relacionamentos amorosos interrompidos ou por infidelidade ou por ciúme, ou por violência, né? Porque não tem só a infidelidade, a infidelidade, né? E a falta de amor nem sempre leva ao fim de um relacionamento, não. Né? Muitas mulheres são violentadas psicologicamente diariamente. O marido vive para colocar a mulher para baixo, para humilhar, para colocar ela realmente no pé dele, no chinelo, não deixa a mulher trabalhar, não deixa a mulher estudar. E se você está aí do outro lado, você passa isso diariamente, ele xinga você, ele te humilha, né? Ele não deixa você ter vida social, não deixa você ter amigos, não deixa você fazer uma universidade, cursar algo para você evoluir como profissional. Abre teu olho, porque geralmente casos assim terminam em tragédia. Falta de exemplo não é. A gente traz aqui direto no programa da comunidade como exemplo aí esse caso do São Raimundo, né? Que essa mulher que morreu com 79 facadas por não aceitar que o marido estava se relacionando com outro homem. Né? A mulher não aceitou com toda a razão, ela era casada com ele. Segundo relatos das testemunhas lá, no computador tinha conversas do marido com outro rapaz, fotos pornográficas. Então, realmente, essa história aí precisa ser investigada, né? Infelizmente, é mais uma mulher morta, né? Que vai servir para estatísticas de violência contra a mulher. Não é de hoje que a gente fala desse tema aí. E aí, você que está aí do outro lado, fica de olho, abre teu olho e veja o que está acontecendo com você. Porque violência contra a mulher é crime. E quem comete ou vai parar atrás das grades ou, infelizmente, vai parar morto. Porque tem mulheres que não aceitam, ela passa a ser humilhada por tanto tempo. A gente trouxe aí, eu lembro que no início do ano, uma mulher, ela era agredida constantemente com o marido, que ela matou o marido. Então, quando a mulher não mata o marido vai parar atrás das grades, né? Tudo por conta da violência contra a mulher, que é crime. Então, abre teu olho e já dá um basta nessa história aí antes que a tragédia aconteça. 11h39, a gente dá uma pausa aí, deixa de falar de violência, de agressão, deixa essa história pra lá, Deus me livre. Eu tenho uma dica pra você que tá aí do outro lado, principalmente a mulherada que se preocupa com a aparência. Vem aqui comigo. Olha só, gente, a osteoporose é uma doença silenciosa que enfraquece os ossos e é a principal causa de fraturas em pessoas acima de 40 anos. Por isso, é recomendável tomar cálcio a partir dessa idade. Mas preste atenção, você não deve tomar um cálcio qualquer, você deve tomar Calcitran. Veja esse depoimento. Eu sentia dores na coluna, nos quadris, e isso me incomodava muito, porque eu sou uma pessoa ativa. Então, eu fui ao médico e foi diagnosticado osteoporose. Foi aí que eu comecei a tomar o Calcitran. E foi ótimo, porque
aos poucos eu fui vendo que eu melhorava e hoje eu não sinto dor nenhuma. E posso até dançar, que eu gosto muito, né? Tá vendo só? Com apenas um comprimido ao dia de calcitran, você repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D. Agora, se você precisa de uma reposição de cálcio ainda mais rápida e eficaz, é recomendado o novo calcitran MDK, que além do cálcio e vitamina D, tem o magnésio e vitamina K2. Com calcitran, você vai ficar osso duro na queda. A linha calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Tá aí, 11 horas e 41 minutinhos, dá pra você... Aqui, o legal do programa da comunidade é que você não só acompanha tudo o que tá acontecendo no estado e aqui em Manaus, é que você também fica informado de como dar aqueles probleminhas, de como resolver aquele problema na saúde, aqueles problemas nas pernas. Daqui a pouco a gente traz mais dicas. Agora, antes de começar a falar de mais informações aqui no programa da comunidade, nós vamos mostrar pra você agora. Vem aqui, Rui, comigo. Vem aqui. A gente vai mostrar a gostosura que hoje você vai poder levar para casa, né? O bolo nega maluca da vovó Tereza é o agora premiado de hoje. Olha só, gente, tá brilhando. A calda realmente está derretida, ainda tem gotas de chocolate. Um bolo fresquinho, feito pela dona Verônica, ai, né? Que delícia! Dona Verônica, eu quero mandar um beijo pra senhora. A senhora sempre capricha aí, né, nos bolos. Aquele bolo macio, aquele bolo que realmente dá vontade de comer. E eu posso até dizer que eu prefiro bolo com café. Bolo com café é uma delícia, ainda mais bolo da vovó Tereza, né? Um beijo pra dona Verônica, um beijo pro seu Salustiano. Sempre se preocupando aí em mandar essas coisas gostosas, né? E além de gostosa, é bela também. Olha só a aparência, gente. E aí você que tá do outro lado, né? Deu vontade de saborear esse bolo, você pode levá-lo para casa. É só ligar pro 3307-3950, que é o número específico do agora premiado. Vou repetir, 3307-3950. Você não pode dizer alô. Você tem que dizer bolo da vovó Tereza, que aí você pode, né, ter a oportunidade de levar esse bolo para casa como sobremesa ou como um lanche de fim de tarde, não tem coisa melhor, né? E aí você que realmente está interessado, de repente você não levou para casa o bolo hoje, tem o número aí da vovó Tereza também para você entrar em contato e fazer a sua encomenda. Eles trabalham com vários sabores. Tem prestígio, nega maluca, tem de morango... Tem bolo de milho. Uma vez eu comprei lá no bolo da vovó Tereza um bolo de arroz. É uma delícia. Até sem recheio, o bolo é gostoso. Bolo de arroz. E aí, você que está interessado, dá uma ligadinha para a vovó Tereza. Pergunta quais são realmente os bolos que eles trabalham. Faz aí a tua encomenda. E aí você vai saber o que eu estou falando. Quem não pode encomendar hoje, liga para a gente. Coloca aí, anota o telefone, porque mudou. É o 3307-3950. A gente vai repetir, né? 3307-3950. E aí você não vai dizer alô, tem que dizer bolo da vovó Tereza e você leva isso aqui pra casa, tá certo? Então você já sabe, não deixa isso aqui passar em branco não, porque o Josemar não tá aqui hoje. Eu não sei se o Alisson, que é quem tá cuidando aí das nossas mídias sociais, da nossa divulgação, não sei se ele é faminto como o Josemar não, viu? O Josemar, eu sei que o prato dele era de pedreiro e o caboclo não dispensa comida não, ainda mais quando é de graça, né? Então liga aí, participa e leva esse bolo pra casa. Porque se você não levar, eu vou levar. Vocês viram aí, tô fazendo aniversário, tô ficando mais velhinha. É, com carinha de nova, né? Tô ficando velhinha com carinha de nova. É, não é bom pra mim. E aí, se você não levar, eu vou levar também, porque hoje é aniversário, a gente tem que ter bolo. E aí, aproveitando, gente, 11 horas e 44 minutos... Não sai daí, não sai do Facebook, porque essa transmissão também é em tempo real, lá na página do Amazonas em Tempo. Comenta, dê aí a sua sugestão, registra a tua denúncia e também você pode mandar a tua foto pelo nosso WhatsApp. Não sai daí, a gente volta já já. Aê!